Olhem só como eles são engraçadinhos. Os pinguins são aves que não voam, mas são ótimos nadadores e adoram deslizar na neve. Eles têm uma barriguinha branquinha e preta, como se estivessem usando smoking. Sabiam que eles vivem no Polo Sul? Onde faz muito, muito frio. Agora uma pergunta para vocês. Vocês conhecem o som do pinguim? O pinguim faz...